passaria para destruir com a minha vida, mas estou aqui glorificando. Nesse lugar, grande foi a luta, grande foi a perseguição. Mas aqui para fora, aqui no nome de Jesus, nós vamos expulsar toda a força do mal. E aqui estou para a honra e a glória de Jesus. Muitos tentaram me matar com bala, com tiro, macumba, cabeça. Entrar em contato comigo e o nome do Senhor será exaltado. Claro, beleza.